O mistério do acampamento, parte 1. Ai, que sonho, meu Deus. Estou no acampamento, não, tô na cidade. Ai, meu Deus, que sonho, que sonho. Ai, não tô com sono, quer dormir mais. Ela era sonâmbula. Gru, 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 gru. Ai, que barulho é esse, meu Deus do céu? Ai, já tá de dia. Que maravilha. Finalmente já tá de dia. Eu tava super... uma capa. Maggie! Maggie! O que você tá fazendo na geladeira? Não sei. Fecha essa geladeira, Maggie. Meu Deus, que é isso? Acordei com fome. Ai, que dia lindo. Olha só gostoso aqui na floresta com essas árvores. Eu tava com muita fome. Vai. Malu, acorda. Acorda, Malu, acorda. Eu não quero acordar. Eu tô muito Acorda. cedo. Mia, acorda. Tá bem, vai. Eu vou ter que arrumar. Nossa, Mia, jogou tudo, descobertou. Meu Maggie, Deus. de novo não. Ela fica sonando. Eu sei. Então, vamos lá arrumar as coisas pro café da manhã? Vamos, mas tomara que ela não comeu tudo, né? Gente, vamos comer agora? Vamos, eu tô com muita fome. Maggie, Eu vou- você não comeu tudo, né? Não, é que imagina. Sei. Eu vou lá pegar a comida. Pode ser biscoito. Nossa, que bagunça. Meninas. Eu quero mais. Maggie, você vai comer tudo mesmo. É verdade, vai comer tudo. Vamos, gente. Ai, não vai Come sobrar que pra tem. amanhã. Gente, vamos guardar esse resto dessas coisas. Vamos. Laura, Que? você não tá pensando que tá muito chato? Eu sei. Vamos brincar? Vamos sim. Vamos brincar. Eu adoro brincar. Eu amo também. Vamos. Meninas, é esconde. Eu vou contar. Tudo bem. Eu... Vai. Tá 30. 1, 2, 3, Ai, gente, só por causa de 4, 5, 30. Lá vou eu. Vou casar todo mundo. A Meg deve estar aqui na geladeira. Não tá. Vai fazer uma bagunça na nossa geladeira portátil. Aqui dentro. Achei! E é a Meg. Vou bater. 1, 2, 3, Meg. Achei. Pode sair, Meg. Pode sair. Tá bem. Aí ela saiu, aí ela não sabia. Vamos? Vamos. Vai. Vamos procurar as outras junto comigo. Já sei! apareceu. E uma, ó, Lá, Malu. 1, 2, 3, Malu. Malu! Vem, Malu, ajudar a gente a procurar. A Mia. Onde tá a Mia falando nisso? Você tá faltando. Não, falta a Mia. Mia? Mia? Eu acho que ela já deve estar lá no parque. Lá onde é que tá, a gente veio. Achou! Vem, Mia. Ai, Oh, vamos voltar pra casa? A gente já passou 2 dias aqui. tá, e a minha... Já. Isso, eu vou pegar minhas coisas. Tá bom. Vamos, então, arrumar as coisas? Eu acho que a minha já tá lá no carro. Ai, acho. Eu vou arrumar aqui o colchão. Eu acho que é isso. Vamos. Eu acho que a minha já deve estar lá no carro.
Elas devem estar brincando de esconde-esconde ainda. Vou me esconder aqui mesmo. Vamos? Vamos. A comida. Ai, vamos logo com essa comida então. Vai. Ah, deixa aí. Vamos. A gente pega, né? Vamos. Gente, vamos fazer a chamada? Ai, vamos saber que todo mundo tá aqui. Laura, estou. Malu, estou. Meg. Boy. Mia. Cadê a Mia, meu Deus? Ela sumiu, a minha irmã. Meu Deus, mas ela tava no carro com a gente. Ah, não. Como ela pode ter sumido? Eu acho que é assim. Minha irmã sempre ela brinca. Então ela deve estar, ela tá ainda escondida no mesmo lugar. Ou não? Mas a gente achou ela. Ela não deve estar escondida no mesmo lugar. Não, ela deve estar sim. Eu acho que não. Ah, não. Onde tá a Mia? Eu